Fundador da Organização Sagrada Família, Russo Membro Sira, alto serviço a Mutu, que promove a Organização Sagrada Família. Exigência nem atuou-se fundador da Organização Sagrada Família, Cornélio da Conceição Gama L7, e a Congresso da Tolo Organização Sagrada Família, o tema valoriza veterano Sira no empoderar a geração fomo de luta pela libertação do povo. L7 é o submembro da Organização Sira Nebenamkari Railarang, ato serviço a moto, o de bela loura organização refere ao público. Ida, renoma vale, tudo um vale, tenha serviço ida, que é nessa ulbo, sobre os quatro senhores, né? Ida tem que haver boa dia, que ida tem que ter sede, e ona, bela, prepara, e a 24 horas de serviço, e a sede para a nível nacional tem que para e tem a sede. Se lá é, tinha Rono Resinona e tem a turma. Se não conhece a Sagrada Família, mas que deve ter. E deve ter um sino pai, fita. Para fati, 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 mas é o homem ora, se dá o que é um lato lido completo, mas é a sede Sagrada Família. Conselheiro da Organização Sagrada Família, General Reformado Leria Anantimor, russo veterano Sira, tem que atene valoriza ang, antes de maceluk atu valoriza ita. Veteranos, atu valoriza, primeiro, ita e daí não tem que ita valoriza itene ang. So ita valoriza itene ang, mas como foi e maceluk que valoriza ita. E quando ita valoriza, sem dúvida, que ita servi Estado, servi nação, até ita próprio, compromete-te de vida racista. A tua nação de bem, sem dúvida que tem nação, que tem Estado, sem valoriza e tem veterano. Mensagem do presidente da República, Francisco Guterres Lolo, e o chefe Casa Civil, Francisco Maria de Vasconcelho, triste, Tambalabele participa em congresso refere, mas befi arcatac, Organização Sagrada Família, se sem matadala antiga, que vai jovem será. Ononé, a fia que a Organização Sagrada Família se continua, ali por nos sai para dar a lei inspira para bem e tem a jovem sira a que participa e a processo de desenvolvimento nacional. O ideia que ele é materno, que o se aspecto o igual, o remoto, e da voto contribui para a mente em paz, na estabilidade e em dinheirai, tem a sociedade, na nação, a que não é da pele, a não é exemplo nacional e a plenar. A Organização Sagrada Família no dar componente resistência e da nebe ulu calibur timoro antomak, onde é princípio e da diet katak, mate camores o conrasikang, onde liberta raidane russi colonialismo sira. A Organização Sagrada Família hari etina rihungida tu sia walonolo resensia, onde total membro da daune rihung walonolo. Total orçamento do Congresso refere a muito que rihung ruanolo, nebe retang apoio russi gabinete primeiro-ministro apoio sociedade civil. Leopoldina de Carvalho, Zuvel da Costa, GMN.